Tá fazendo aqui um unboxing. Isso aqui é um escapulário. Comprei pela Virtual Joias. Saiu um preço bacana. Paguei R$ 188. Só que teve R$ 20 de cashback pelo cartão Digio. Então ficou um preço interessante. Um escapulário de prata 950. Caprichada a parada aqui, ó, adesivinho. Ah, que legal. O que que tem aqui? Meu medidor de anel aqui, parece. Deixa eu abrir aqui pra mostrar como é que vem a parada, né? Medidor de anel. Vem uma reguinha aqui, ó. Eu nunca comprei anel, não sei como é que isso funciona, né? Vou ver o que veio mais aqui. É como se fosse uma cartinha aqui. Aqui que veio aqui também, deixa eu ver. Outro negocinho aqui, aqui é a política de garantia. Deixa eu abrir agora esse escapulário. Tá aqui o produto. Vou tentar focar aqui o tipo da corrente. Deixa eu pegar ele aqui na mão. Aqui abre isso aqui. Tá aqui o produto. Ele vem com oração Pai Nosso aqui, ó. Lógico que não vai dar para ler, mas oração Pai Nosso. E o outro lado veio o quê? Pai Nosso também. Então tá aí o produto. Comprado na Virtual Joias. Chegou tudo certinho, rápido. O preço foi ok. E é isso.